eu vim aqui falar com a Paula Narizo do Shopping Miramar para mostrar a coleção Disney junto com a Arezzo. Mas os calçados voaram, pensou alguns? Saiu muito, Paula. Sim, foi um sucesso. O lançamento oficial foi hoje, mas não teve como, né? A partir do momento que foi liberada a venda, as nossas clientes já vieram, assim, já em busca e realmente... Sobraram alguns. Sobraram alguns, tem alguma coisa ainda, mas assim, foi um encantamento. É a magia da Disney mesmo. Como é forte no coração da gente, né? Inclusive, olha essa Minnie e o Mickey, eu só reparei olhando bem de pertinho que ela é toda bordada. Olha que interessante. E é uma parceria com a ONG Orienta Vida. Essa ONG ensina, capacita mulheres para o corte e costura, para o bordado, para técnicas especiais de costura, para que elas possam trabalhar em todo o Brasil. Então quem compra esses bonecos também tem esse apelo de gerar renda para esta ONG que capacita mulheres, Paula. Sim, é 100% da renda revertida desse boneco é para essa ONG. O Brasil todo hoje está muito empenhado no que é social, em falar do que a gente precisa e dividir mais as coisas, em usar o marketing, tudo isso para ajudar as pessoas. Dá para sentir bem, né, Paula? É uma ação muito importante, envolve mulheres e a gente fica sempre feliz de poder ter essa parceria, né? Bom, vamos mostrar a coleção da Arezzo. Quero saber, Paula, o que chegou para primavera, verão. Eu vi muitos saltos grossos, largos. A mulher tá procurando conforto, Paula? Sim, sem dúvida, não tem como, né? O tempo vai passando e a própria mulher mais moderna, ela quer esse conforto sem perder a elegância. Então esses saltos blocados, eles são assim uma boa alternativa para quem não usa salto baixo, mas também não aguenta mais aquele salto mais fino, que hoje em dia, principalmente as mulheres que trabalham, já fica mais difícil de usar. Para quem fica de salto o dia inteiro, aquele salto fino, de manhã até a noite, é um negócio complicado, uma hora a mulher não aguenta. Então você percebe que elas estão procurando saltos altos, confortáveis. Aí você tem os saltos que chamam blocos, mas tem também Anabela, né? Sim, tem continua, a Anabela está muito forte. Principalmente no verão, é uma tendência que chama muito a atenção das clientes e elas embarcam nessa estação com a corda, com a cortiça. As plataformas, vários tipos de plataformas. Sim, inclusive esse salto blocado você também encontra numas sandálias com um pouquinho de meia pata. Elas não são altíssimas, mas elas já dão aquele conforto e aquele ar mais que dá mais um up no look da nossa cliente. É verdade. E tem também as sandálias com lacinho no tornozelo, super femininas, super charmosas, e saltos medianos, saltos finos, mas um pouquinho mais baixos. Sim, o salto fino numa altura média, ele é muito bem aceito também. Então ele traz uma leveza, uma delicadeza e realmente, como você falou, muito laço, muitos nós, amarrações, muito tom pastel, e o tom pastel ele dá um ar assim de daquela leveza, daquela delicadeza. Charme, né? Sim, e ó, a gente também tem a cor mais forte. Nós temos escarpãs em tons de laranja, em tons de verde, em tons de pink. Então a moda, ela tá muito democrática, né? Tem um pouco de tudo. Os tênis, o prata continua, o brilho continua, né? Continua, o brilho também continua, mas assim, o forte agora foram os tênis assim, em tom mais pastel, os tênis de cetim que vieram fortes. É uma coisa confortável que deixa a mulher mais arrumadinha, mais charmosa. E as bolsas? Eu vi bolsas tão lindas, Paula. Diversas cores, elas estão uma coisa, né? Sim, muita bolsa também colorida. Não é só a bolsa nude, a bolsa preta. Tem bolsas em tons mais claros, tem muita bolsa verde, água, tem muita bolsa azul, rosê. E muita corrente e, assim, de diversos tamanhos. Desde aquelas pequenininhas ficaram famosas, né? Até aquelas bolsas grandes que não saem de moda nunca, quem tem que levar mais coisas. A mulher que trabalha o dia inteiro fora dificilmente sai com uma bolsa pequenininha, ela sai à noite. Mas para passar o dia tem que ter uma bolsa maior, né? Sim, a shopping bag, que são aquelas bolsas maiores. Muitas delas agora vieram com zíper, isso dá muita... Assim, a cliente pedia muito isso, né? Uma segurança maior. Vieram também as mochilas. Mochilas e carteiras, eu vi várias. Eu reparo muito em carteira, eu vi que tem modelos novos, coloridos, diferentes. Sim, muita
carteira, para já fazer o conjunto, né? Uma bolsa nova, uma carteira nova. Não tem erro, Arezzo é impecável, a loja aqui do Miramar, aqui, bem entrando pelo Euclides da Cunha, logo a primeira, segunda, né? Bem logo no comecinho. Isso. E aqui tem tudo de lindo para usar, para dar de presente. Aliás, é um presente que não tem erro, não tem mulher que não goste de um presente da Arezzo, certo, Paula? Com certeza. Aproveite, JB, vou me fartar aqui, porque adoro esse lugar. Beijo, tchau.